Não, eu já sei. Ah, de novo não, Eu cara. vou criar uma máquina do tempo e vou jogar a bola em canela. Isso não vai dar certo. Quanta falta de confiança. Eu te apoio, Cebolinha. Mas os seus planos são uma merda. Desta vez vai dar certo. Você sempre diz isso. Vai, Cascão, por favor. Ai, eu mereço. Franjinha, me dê isso. Eu não posso. Por que não? Viagens no tempo são complicadas. Tá vendo, Cebolinha? Bola nenhuma, anda E logo. eu nem terminei de fazer ela. É todo seu. Pronto pra testar isso? Eu tô pronto. Aonde nós estamos? Você que devia saber. Foi você que regulou tudo. Precisava regular. Eu vou te matar, Cebolinha. Quem são vocês? O dinossauro? Nós estamos no Acre. Ai, meu Deus. Acho que voltamos pra casa. Ah, que droga. Eita só, quem são vocês? Ah, de novo não. Ah, finalmente chegamos em casa. Só um momento, Cascão. Cebolinha, para de tocar nessa merda. Nós estamos no futuro, Cascão. Ué, como você sabe disso? Aqui diz que o Neymar é presidente. Ai, merda, nós estamos no futuro. Bem, veja pelo lado bom. Que lado bom, Cascão. Aquela ali é a Mônica. Eu não tô nem aí pra quem é a Mônica. Eu não quero nem saber. Nossa, como eu amo o futuro. Foi o corretor. Eu sou o Rei Beta, acho o Skibidi Toilet ruim e sou CLT. Nenhum Sigma chega aos meus pés. Um hambúrguer Skibidi saindo... É o Rei Beta. Sigma da Bahia. Eu soube que você assiste Skibidi Toilet e faz mewing. Ah, é? E eu soube que você grita bora, Bill, e fica falando receba... Pega na minha pomba.